Teve a oportunidade de fazer gol, não teve não? Teve a oportunidade de fazer gol, tanto o Astral como o Red Bull. Teve uma oportunidade e não vacilaram. Não foi não? Agora vai. Aí é uma traca aí, ó. Quando traca. Ó. Ó, o Leonan aí, velho, pedindo a bola. Lança lá pro Igor, Leonan. Bota lá na cabeça do Igor, Leonan. Se lá leva gol aí, viu, Galego? Ó, porque os caras não tá sabendo aproveitar. Olha o tamanho daquele atacante, o Igor ali, ó. Só pra aproveitar uma panela dessa. Meu Deus, o cara de lá já tá percebendo isso. O pessoal do Red Bull já tá percebendo isso aí, os jogadores aí, ó. Mas foi falta ou não? Não, eu acho que não. Foi não porque não, ele protegeu só a não, bola. É. Se ele puxasse o pescoço da bola, né? É, quem acha que foi falta aí, comenta aí nos comentários, né? Quem conhece sobre futebol, lógico, né? Ou também quem não conhece também, essa porra, vai opinar. É. Pega essa bola, Marcelo! Pega essa bola, Marcelo! Agora fez alguma coisa. O qual? Esse que chutou a bola agora é o Regis. Ué, você dá onde? É de lá do Osman ali, do Colina, do Climamão de lá, dos meninos, né? E joga nos outros times também por aí. Ah, você joga no outro time, né? É. É o Regis, jogador Regis. Jogou no Criciúma, jogou no Nacional, jogou no Náutico. Quase que ele ia pegar um profissional. Foi. Aí é oportunidade, né? Que... Vai, Igor. Olha o Igor aí representando. Igor, tô de olho no senhor, Igor! Vai, Leonan, vai, Leonan, vai, Leonan. Reage. Isso. Ó, reage. Pra frente. Vai, Leonan. Aí, aí. Aí. Foi o que ali? Foi o que ali? Foi o que? Impedimento. Impedimento foi? Já tava. Mas tá, ali tá impedido, né? Tava, tá impedido, tá impedido. No momento 0x0 ainda não saiu nenhum gol. Mas teve oportunidade, teve oportunidade. Ó, não fez agora, Astral tá no ataque, Astral agora, né? Ó, Astral. Ó, Astral reagindo, ó, Astral. Lá do farol, é? Você já? Do farol, né? Mede lá onde tá acontecendo aquele negócio da rachadura, é lá não? É lá, é. Aquele negócio tá sério mesmo, pô? Poxa, vai sair, acho que a segunda ali. Vai sair, ou seja, alguma assistência chegou pra você do governo? Já. Da prefeitura já, tá certinho? Estão acertando lá. Estão acertando, né? Tá tudo certo, né? Olha aí, ó. Então é verdade, que o pessoal fala que o governo chega junto, as empresas chegam junto. Tem um morador dizendo que tá tudo certo lá, eles vão pagar, né? Não, vamos, porque tem gente que tá entrando em questão pra receber um documento, né? É a parte dos comerciantes que era de lá, né? É. É justo, né? É justo. É justo, é justo. É que sai, porque demora, mas sai, né? Thiago do caralho, velho.
Foi não, foi não? Era não, ali foi o estúdio dele, né? Aí me aproveitou ali, escolhe, fez um belíssimo gol aí. Maravilhoso. Foi um gol bonito, foi não, sério, foi um gol bonito, foi um gol maravilhoso. Ô Regi! Regiu, né, porra? Regiu, caralho! Isso!